Os conselhos tutelares atuam na proteção de crianças e adolescentes em comunidades espalhadas pelo país. O governo tem fortalecido esse trabalho na pandemia devido ao aumento de casos de violência. Veículos estão sendo distribuídos e cursos de capacitação são disponibilizados na área de assistência infanto-juvenil. O Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos vem trabalhando para aperfeiçoar e fortalecer o papel dos conselheiros em todo o país. Só no primeiro semestre deste ano foram repassados a 33 municípios quase 4 milhões de reais em equipamentos. E em 2 anos e meio de governo, 820 conselhos tutelares foram atendidos. Além de equipamentos, a ajuda chegou em forma de capacitação técnica. Em 2021, já nesse primeiro semestre, nós já lançamos 3 cursos novos para que possamos cada vez mais atender às necessidades dos conselhos tutelares do Brasil. Para o segundo semestre, novos projetos já estão encaminhados. Em parceria com a Universidade de Brasília, serão oferecidos cursos à distância na recém-criada Escola Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. Essa escola nasceu ano passado, em meio à pandemia, quando tivemos que encontrar alternativas para a capacitação desses profissionais à distância. As crianças e adolescentes precisam de voz. E nós temos que ser essa voz.